Borracha, achamos aqui a melhor banquinha da feira, fi. Cê é maluco. Tem até PlayStation 5 aqui, ó, na Feira do Rolo, ó. Ô, Fábio, o que tem de 5 conto aqui pra ajudar, assim, pra fortalecer nosso canal aí? Olha aí, gente, DVD da Tectoy. Esse modelo aqui eu não tinha visto, eu já vi outros modelos. Ó, cena sempre, quando você vai abrir, ó, é estado de nervo, ó. Aqui é vida em perigo, ó. Essa aqui é uma edição que vem o Kratos e o Atreus. Aquele moleque chato do caralho. É, ele é. Ó, só os idiotas perguntam o preço, né? Tá marcado aqui, ó. São 6 horas da manhã. Bora lá pra melhor feira do rolo de São Paulo, Guarulhos, 53 quilômetros daqui de casa. Canal do Um Colecionador, fi. Dá trabalho pintar esses muros, pai. Bom, galerinha, solzão, acabamos de chegar aqui na Feira do Rolo de Guarulhos. Bora lá, vamos continuar botando nossa vida em perigo aqui, ó. Cê é maluco aqui, ó, os musão aqui. Olha só, a primeira banquinha que a gente encontrou aqui, a banquinha do Fábio aqui, ó. Bom dia, bom dia, bom dia! Salve! Olha aí, ó. Tudo cincão. A loja Nerd The Game aí, ó. Emoções fortes podemos sentir, ó. Ô, tio! Tio é foda, né? Manda um salve pra rapaziada aí. Não dá pra aí, galera. Qual que é os de 5 aqui? Tem algum assim? Não, 5 não. Não tem nenhum, não, né? Não tem nenhum. Rapaz. Eu tava doido pra comprar pelo menos uns 8. Não, 5 não. Não dá, não, né? Não é nem o frete, os 5, né? Mas quanto que é um bonequinho desse aqui pra galera? Deve ser uns 20 contos, frete. É preço de shopping? Mas é shopping aqui? Como é que tá essa força, meu querido? Quanto que é um bonequinho desse aí, pai? Tem a partir de 40 aí. A partir de 40 reais, ó. Vou botar a vida em perigo hoje? Botar a vida em perigo aqui, ó. Já tem lojinha no Instagram aí, ó. Segue o mano aí, ó. Emoção. E aí, Fábio? E aí, mano? Aumentando os preços agora que você chegou? Ô, rapaz, olha aí, gente. Gente, não se engane, gente. Não se engane. É porque eu tô filmando, os caras aumentou o preço aqui, ó. Fábio, assim, tô aumentando pra 10. Ave Maria. Ô, Fábio, o que tem de 5 conto aqui pra ajudar, assim, pra fortalecer nosso canal aí? De 5? É. Tem a garrafinha de água vazia? Vazia, ó. Label, 5 reais. Opa. As labels? As labels é as de 5? É. Mas por que você tá cobrando frete? Já incluso, já. Já é frete grátis aqui? É. Mas tá na minha mão, você ainda vai cobrar o frete? Lógico. Da mesa pra mão. Da mesa pra mão? Tem, meu Deus, sorte tá 5, só de... Oh, mas tem umas da hora aqui, mano. Side Pocket. Aí tem um Call of Duty ali. Tem o Nintendo 64. Opa, tem uma Banjo Kazooie japonesa aqui, ó. Isso é melhor que a virgem. Esse é relíquia, hein? Esse é relíquia. É, já percebeu que tudo virou relíquia, né? Agora tudo é relíquia. Tu... Ó, a Final Fight aqui, ó. Cadê? Isso aqui é relíquia. Não, essa mortal aqui. Essa capa então? Essa tá no estado de nervo, né? Essa aqui. Essa daí precisa fazer uma oração pra ela. Essa aí já foi. E quanto que é uma mortal dessa aqui? Essa é de 5? Essa aí é 85. 85? Né? Com força mesmo, né? É. Aí, gente, 85 conto, ó. Só de raiva. E esse Nintendo Wii aqui, ó. Vem até 360. 360. Tem até uma caneta aqui, um tablet aqui, ó. Ó, gente. Ó, controle, acessório aqui, jogos. Isso aqui é pra você desenhar seus sonhos? Como é que é isso aqui? Isso é pra assinar a coisa do Detran aí só. Ah, coisa do Detran é foda. Os cara é sujo, pai. Coisa... E esses dois, e esses 5 aqui? Sorta 5 só de raiva nesse aqui? É isso mesmo? É 5 da vez. Esse é original mesmo? Original. Funciona? Funciona. Funciona, tá certo. Tem mais o que aqui? Ó, tem um Play 1 aqui no estado de nervo aqui, ó. Só os idiotas perguntam o preço, né? Tá marcado aqui, ó. Então é isso, Fábio. Fábio, qual que é o nome do seu canal? Fábio Gamer Retro. Fábio Gamer Retro, ó. Se inscreva no nosso canal, ó. Opa. É isso aí, ó. Olha aí, borracha. Achamos uma motinha aqui na Feira do Rolo, aqui, ó. Olha que legal, ó. Opa, perdão. Olha que da hora a motinha. E essa aqui é pequenininha, ó. Motoca 350 conto, ó. Deixa eu colocar aqui de frente pra você ver, ó. Agora tá contra o sol, ó. Olha que da hora. 350 conto. Da hora a motinha, mano. Emoções fortes podemos sentir, ó. Borracha, dá um link aqui que a gente achama aqui, ó. Aqui é muamba de qualidade, ó. Esse aqui é o que, Alisson? Esse eu acho que é controle pro Nintendinho, né? Controle de Nintendinho. Você pegou aqui na feira também? É, eu fiz um rolo, né? Fez um rolinho nele. Eu fiz um controle de... Ah, esse aqui é bonitinho. Deixa eu pegar um desse aqui pra mostrar pra rapaziada, ó. Esse aqui é o Player 2, ó. Ó, tá zeradinho, mano. Tá bonitinho, levinho ele, mas acabamento bem feito. Segura ele aqui, por favor. E aí, deixa eu ver essa fitinha aqui. E essa aqui é o que? Um Street Fighter da vida? Street Fighter 2. Essa é a 5? Deve ser a 2, né? Street 2, ó. Deve ser a Street 2. Quanto você pagou nesse lotezinho? Então, no rolo, eu tinha um controle de Xbox 360 no estado, né? Aí você mandou pra ele? É, mandei pra ele e eu paguei 70 de volta. Nossa, dá certo. Emoções fortes podemos sentir. Pera aí, você deu o controle de Xbox mais 70? Isso, controle original. É, controle original. Mais 70? Estado, né? Porque eu não tinha Xbox. Aí você botou a vida em perigo, com sucesso, mano. É, não dá nada, pai. Manda um salve aí pra rapaziada do canal. Aí eu me chamo Alisson Prado. Tamo junto. Canal no YouTube. Emoções fortes. Eu vou deixar o canal do Alisson, se ele me mandar o link do canal dele, o quanto antes, eu vou deixar na descrição, beleza? Beleza. Tamo junto, Manolo. Tamo junto, fique com Deus, hein? Uou! Aí, canalha, ó, no estado de nervo, ó. Pra você que vai pegar uma fila no banco, ó. Olha essa miséria aqui, ó. Fone de ouvido do Itaú, fi. Aqui já é pra você entrar preparado, né, pai? É, não pode atender o telefone lá dentro, já fica no fone. Aí você já, mano, já... Aí, meu Deus do céu. Quanto que é um fone desse aqui, pai? 10 conto? Mais a taxa de manutenção, né? Ah, 10 conto aqui, gente, só de raiva, ó. Por que você não muda a etiqueta, põe Apple aqui? Dá pra pedir mais. Ah, Santander. Santander. Tá certo, mano. 10 conto aí, ó, fone de Itaú, ó. Pega 30 conto. 30 conto esse aqui? É, conta sem controle. Alô, Tectoy! Olha aí, gente, DVD da Tectoy. Esse modelo aqui eu não tinha visto, eu já vi outros modelos. Inclusive, pra galera que tá acompanhando o canal aqui, eu vou até deixar esse card aqui, ó, pra vocês verem as últimas atividades, ó. Rapaz, aqui vendendo aqui um DVD, 30 contos da Tectoy, tá sem um controle. Tá lendo certinho. E esses joguinhos aqui, é por quilo? Como é que faz? Esse daqui tá... Esse assim que é paralelo aqui, esse aqui tá 5 reais. 5, só de raiva. É, esse aqui tá 10, ó, tá sem capinha. 10 sem capinha, tá 20. 20 conto. Esse aqui 40. 40 conto, joguinhos de play, ó. Tá certo, ó. Dá vontade aí, tá? Olha aí, canalha, ó. Legal, pô, o spawn do Mortal Kombat 11, ó. Zeradinho, mano. Ela começou a divulgar pra gente. E esse aqui é quanto, pai? Esse tá 400. Tá 400 conto. O do 350? 350. Do 10. E você vai deixar ele levar e você não vai pôr na sua coleção. Ó o outro aqui, ó, do spawn aqui, ó. Só os bonequinhos monstros, mano. Olha, tem um do Kratos aqui, ó. Tem uns action figure pequenininho, os bonequinhos. Olha esses aqui, ó. Esses aqui é os bonitinhos, ó. Esse aqui minha mãe vai gostar, ó. Quanto que é os pequenininhos desse aqui? 130. 130. Só de raiva, não dá nada. 130. E tamo aqui, pai. Tamo na feira aqui, ó. Você é maluco, ó. E esse Venom? Esse Venom é da hora também, mano. 80 reais. 80 reais. E 120 por aqui. Homem de Ferro aqui. Wolverine ali. Carnage. 350. Olha o motoqueiro fantasma, que louco aqui, ó. 200. Opa, caiu 350 alguma... não. 300. Mano, caiu alguma coisa ali, mano. É, 400 edição especial. Edição especial. Os dois Transformers, tá? Ah, os dois Transformers. Os dois ali, ó. Ah, tá. Os dois Transformers. Edição de aniversário. Olha o Goku ali. 250 original. Tem um monte de brinquedinho da hora. 600 por 500 hoje. 500 conto. Essa aqui é uma edição que vem o Kratos e o Atreus. Aquele moleque chato do caralho. É, ele é. Esse tá 300. 300 reais, o Thor do Ragnarok. Temos o restante, só não 300, tá? Tem um restante dele? Cadê o cartãozinho da loja? Tem o cartãozinho da loja? Aqui, ó. Aí, gente, quem se interessar, ó, emoções fortes podemos sentir aqui, ó. J.B. e Luciano Toy aí, ó. Emoções fortes podemos sentir aqui agora. Olha aí, canalha. Acabamos de achar aqui, ó, um Udrão aqui, ó, estúdios aqui, ó. Opa, esse aqui deve ser os de 5 conto, ó. Gente, e olha só esse aqui, mano. Achamos aqui na feirinha do rolo. Mano, você é maluco, ó. Tá aqui, ó, cena sempre. Quando você vai abrir, ó, é estado de nervo, ó. Aqui é vida em perigo, ó. Esse aqui é os de 5 conto, tio? Como é que é? Opa! Dá pra fazer quanto esse aqui? Dezão. Dezão? Só de raiva? Só de raiva. Olha aí, gente, ó, vida em perigo aqui, ó. FIFA 2022 dentro de um Senna sempre, ó. Não, você tá no meu vídeo. Eu filmei ano passado. Foi ano passado. Ano passado. Vai todo mundo aqui? Vai todo mundo aqui, né? Você passeando. Os outros três foi um lá do lado de lá e dois do lado de cá. Vai lá, vai lá. Ah, essa bike aí. É ruim de subida. Mas já tomou um rola com ela assim? Quando eu peguei ela, 4 anos atrás, eu dei uma vacilada que ninguém pode fazer. O quê? Eu tava nessa posição aqui, aí passei por um camarada lá. No meio da rua eu tava conversando com o cara do Fusquinha, né? Aí eu passei por ele. Aí o Curu não sai do meio do caminho. Aí quando eu olhei o carro de frente, eu peguei o freio da frente, ó. Aí eu tava no seu, fiquei a bike fora. Fui parar no hospital. Deu um round, aí falei pro meu cara, meu carrinho jogou no carro. Vai daí, essa porra, vai. Cheguei lá, o carregador automático. Foi nada não. Foi nada não. É só um galinho só. Só um galinho. Essa náusea aí é 400 pau de novo na loja. Mas também, se apertar o freio na misericórdia. Certo? Não, você tá na descida. Tá desse jeito aqui, ó. Você tem que frear o... Atrás, ó. Você freia de trás, né? Aí você ajuda com ela. Mas se eu frear... Você freia o da... Tudo bom, meu querido? Deixa eu falar com os meninos aqui. Borracha, achamos aqui a melhor banquinha da feira, fi. Cê é maluco? Tem até PlayStation 5 aqui, ó, na Feira do Rolo, ó. Dá um liga. Aqui a gente encontra aqui um Xbox One aqui, ó, bonitinho, um Master System aqui no estado de nervo. Aqui, ó, controlezinho de Wii. Ó, tem tablet da Apple aqui, tem Play 3, tem Xbox 360, PS2 ali, ó. Tem modem. Olha só, mano, os caras tem... Quer ver? Eu vou até perguntar pro tio. Esse aqui deve ser os de 5 contos, quer ver? Ô tio! Quanto que tá esse PlayStation 5 aqui? 5,5. 5,5? Mas é shopping aqui? O que que tá acontecendo? Tá igual. Na Feira do Rolo, mano, a gente tá aqui, ó, na Feira do Rolo aqui, ó, de Guarulhos, ó. Praça 8, ó, cê é maluco, ó. Falei pra você que esse aqui era os de 5, ó. Quase que acertei, mano. 5,5. Funcionando, 3 anos de garantia, é isso mesmo? É isso mesmo, né? 3 anos de garantia, gente. Então tá aí, ó. Feira do Rolo. Chegou o PS5 na Feira do Rolo, pai. Cê é maluco, mano. Emoções fortes podemos sentir, ó. E ele não tá no chão, não, hein? Tá em cima da banquinha, filho. Não dá nada. Mais muamba de qualidade que eu possa comprar um PS5 um dia desses na Feira do Rolo, considere se tornar um membro do canal ou ajude agora mesmo com o Pix, o colecionador. Veja também os últimos vídeos do canal, os cards estão na tela. Um muito obrigado e que Deus dê saúde a todos!